Olá, amigos, boa noite. Estamos iniciando mais um programa Segunda Esportiva. Muito obrigado pela sua audiência aqui na TV Jornal. Obrigado a você que nos acompanha também pelas páginas da Gazeta de Limeira. A partir de agora, muita informação, debate, discussão e opinião para você. Enquete de hoje, já vamos lançar no comecinho do nosso programa. Tem jogão, né? O Choque Rei. Tem Palmeiras e São Paulo no próximo final de semana. O Verdão que não... Como dizia o João Valdir de Moraes, ou como diz o João Valdir de Moraes, não se ouve bem, né? Frase tão antiga no futebol, né? Palmeiras não foi bem nesse final de semana, São Paulo pior ainda, enfim, mas é um clássico, um dos maiores clássicos do futebol brasileiro. Dê sua opinião, da Palmeiras, da São Paulo, dá empate nesse jogo. 3404-5655-5650-5659. Participe da nossa enquete aqui na Segunda Esportiva, que tem um convidado especial nesta semana. Daqui a pouco vamos apresentá-lo. Portanto, eu começo da frente para trás, ou de trás para frente, como queiram, com o meu querido amigo César Roberto, meu companheiro. Boa noite, César. Oi, Beto. Boa noite para você, para o nosso convidado, para os companheiros e para quem nos assiste lá em casa. Posso dar o meu pitaco sobre esse clássico, claro, meu palpite? Por favor. 0-0. 0-0. Ah, nenhum dos dois está jogando bem? É. Palmeiras não foi capaz de ganhar do Mirassol. Sábado em Mirassol, empatou 1-1. O São Paulo não foi capaz de vencer a Ferroviária, empatou com a Ferroviária no Pacaembu, 1-1. Então, empate. Como vem acontecendo quase que em todos os clássicos pelo Brasil, né? Sim, final de semana na Bahia, 0-0, no Ceará, 0-0, Santos e Corinthians, 0-0. Enfim, esse é o nosso futebol, nosso pobre futebol brasileiro. César, já que você está falando nisso, vai lembrar, estava também de escuta, né, na paquera, né, nos comentários esportivos nesse final de semana, vários ex-atletas se pronunciaram sobre Corinthians e Santos, né? Atletas do passado, Vaguinho, sim, muitos deles e tal. É. Mas, Palinha, né, também falou. Mas todos eles, quase numa unanimidade, dizendo que o nível do futebol brasileiro baixou acentuadamente. Sim. Né? Baixou demais. Sim. Teve um deles, eu não sei se foi o Palinha que falou, não, acho que foi o Vaguinho, que disse o seguinte, que se tirar o Neymar da seleção brasileira, quem seria um ídolo hoje da seleção brasileira? Difícil. Você poderia apontar, né? E, de fato, eles têm razão, os ídolos do passado se pronunciando aí. Difícil. Também não estão contentes com o nível do futebol. Por isso, Beto, que quando, se eu for questionado, aliás, eu fui hoje por alguns amigos, aí gostou do clássico ontem? Não, de jeito nenhum, 0-0. Eu sei que deve ter companheiros nossos, não, foi um jogão de bola. Para mim não foi. Eu já vi tantos e tantos clássicos entre Corinthians e Santos que deram de 10-0 nesse de ontem e que terminaram empatados. 0-0, 1-1. Enfim, nós acompanhamos o futebol lá atrás, nós que somos da antiga, volto a repetir, já vimos inúmeros clássicos entre Santos e Corinthians bem melhores do que esse que nós vimos ontem. Mas enfim, vamos lá. O Red Bull está comprando o Oeste de Barueri por quase 40 milhões de reais. Eles querem, porque querem, um time disputando uma divisão principal, ou uma Série B, talvez, no futebol brasileiro. A tentativa foi com o Bragantino, a primeira atacada foi com o Bragantino, mas o conselho do Bragantino achou por bem não entrar nessa, e sobrou para o Oeste, né? Que é um tipo de um cigano, era de Itápolis, agora foi para Barueri e agora pode ser comprado pelo Red Bull e mandar seus jogos em Jundiaí, no estádio Jaime Sintra, que atualmente é utilizado pelo Paulista. O David Neri, que foi convocado pelo Tite, aliás, o Tite que perdeu a senhora, sua mãe, nesse final de semana, os nossos sentimentos ao técnico da seleção brasileira, o David Neri, que foi convocado por ele para substituir o Vinícius Júnior, olha só, é até um detalhe hilário. O telefone dele tocava e ele via que era um número do Brasil, ele não atendia. Falou, alguém que está me enchendo o saco é dinheiro emprestado, né? Então não vou atender. Aí tocou uma, duas, três, quatro vezes, não atendia. Aí depois que ele caiu na realidade, quem estava ligando para ele era o Tite, para convocá-lo para esses jogos amistosos da seleção brasileira. Então veja só, isso aconteceu com o David Neri. Em relação ao Internacional, Beto, a Inter foi até Santo André no último sábado, empatou em 0-0. Analisando por dois lados, pelo ponto que a Inter trouxe na bagagem de lá, muito bom, muito bom. Muito embora João Valim disse no nosso microfone que foi lá para ganhar o jogo. Mas o empate nessa altura do campeonato é um bom resultado. Em relação ao que apresentou a Inter, eu acho que a Inter deixou muito a desejar. Dos jogos que eu vi,
E, exceto ao 15 Piracicaba, que a Inter não foi bem naquela derrota, sábado foi uma atuação apática da nossa veterana. Mas eu volto a repetir, por se tratar de um jogo contra o Santo André, que eu também esperava mais o time andraense, por se tratar de um jogo fora de casa, um ponto nessa altura da competição é um bom resultado. Mas futebol praticado pela Inter, eu não gostei. Até porque durante o jogo todo, a Inter criou apenas e tão somente duas oportunidades. Uma com o Rodrigo Paraná no primeiro tempo, em que o Malcom, numa jogada pela esquerda, chutou. O goleiro Tomazelli do Santo André rebateu, a bola sobrou para o Rodrigo Paraná e infelizmente ele passou da bola e ali ele perdeu a grande chance para fazer o gol da Inter. No segundo tempo, o Santo André, a Inter teve uma outra oportunidade, numa bola chutada pelo Charles, o goleiro acabou espalmando pela linha de fundo. Então foram essas duas poucas chances que a Inter teve durante toda a partida. Rafael Pim, mais uma vez para mim, o melhor em campo, acabou salvando a Inter nas vezes que foi obrigado a intervir, interviu muito bem, portanto acabou salvando a Inter de tomar gols lá no ABC. Uma viagem muito cansativa, Beto. Até nós comentávamos aqui fora do ar. Olha, nós levamos 4 horas do estádio do Santo André até Limeira no sábado, em razão das chuvas que caíram ontem também, né? Aliás, alagou São Paulo, todo o grande ABC. Mas no sábado também choveu bastante e eu optei por vir pela Avenida do Estado. O Edmar parece que veio pelo Rodoanel, teve melhor sorte do que eu. Fernandão também veio pelo mesmo caminho que eu vim. Beto, que congestionamento, alagamento em São Paulo, você andava 1 metro e parava, 1 metro e parava, e chuva que caía, enfim, uma viagem extremamente cansativa na volta de Santo André para Limeira. Mas valeu por a gente ter visto a Inter trazer um ponto que, na minha opinião, foi um bom resultado. É, nessa altura do campeonato, como você bem falou, né, César? Porque agora os jogos começam a ficar bem mais difíceis. Sim. Está lá embaixo, está lá em cima. Você vê uma Votuporanguense crescendo. Aliás, a Votuporanguense, ela está na mão de um grupo de empresários muito forte. E a informação que eu tive é que um desses elementos que hoje toca a Votuporanguense é o Daniel Alves, da seleção brasileira, tal, da Juve, né? Aí eu fico imaginando, pô, por que... De quem? PSG. Obrigado, Denis. Por que não aparece um empresário desse para o futebol da Limeira, né? Para pegar Internacional, para pegar o Independente, né? Então a Votuporanguense pode esperar. Está crescendo a cada dia. Como é que é? Está crescendo na competição, está encostando. O próprio Atibaia também, né, que começou lá embaixo o campeonato, vem ganhando ponto aqui, ganhando ponto ali. O 15 praticamente já consolidado como um dos classificados. Eu acho que daqui para frente essa Série A2 vai pegar fogo, Beto. Perfeito, César. Muito obrigado. Hora e vez agora do nosso companheiro, meu amigo Denis Suidedos. Boa noite, Denis. Tudo bem, doutor? Boa noite. Bem. Boa noite para os amigos, boa noite para o Elvis, para quem está em casa. O César citou do Daniel Alves e provavelmente ele não renova com o PSG. O contrato dele termina agora em junho, e com mais uma eliminação do time francês, provavelmente ele não renova, né? Palmeiras, que tem bastante dinheiro, podia contratar o Daniel Alves para jogar na meia, né? Ou o próprio Marcelo também, que está embaixo no Real Madrid. São dois jogadores que, com muita técnica no futebol brasileiro, jogariam com os olhos fechados, os dois, né? Verdade. Pelo nível baixo do futebol brasileiro, né? Então, diferentemente do César, que não gostou do clássico entre o Santos e o Corinthians, o chamado Oxo, né? Para mim foi um dos melhores jogos que eu vi no ano, dada a movimentação das duas equipes. Claro que eu não tenho o arsenal de bons jogos que o César tem na vida inteira, né? E também não há para menos, eu já cansei de falar. Nos tempos áureos do futebol, o jogador corria menos e tinha mais espaço. Hoje ele corre mais e tem menos espaço. Sim. É impossível você produzir jogada. Eu cito sempre o drible da vaca. Quantos anos faz que nós não vemos um drible da vaca? Porque se você pôr a bola de um lado para pegar do outro, no mínimo 3 jogadores pegam a bola, não tem espaço. Verdade. O próprio Limeirão já foi reduzido 2 ou 3 vezes, o Edmar que deve saber quantas vezes foi reduzido, mas o Limeirão, que sempre foi um diferencial, para ser um campo maior e tal, cada ano que passa é reduzido um pouquinho mais e os jogadores correm mais. O Danilo, o Zidanilo, para o torcedor corintiano, que é um jogador tradicionalmente lento, dentro das suas características, ele corre quase 10 quilômetros por jogo. O Danilo, com 38 anos,
Imagina o Elvis, o Charles da Inter, quanto que não corre, né? Verdade. Então, os espaços são mais reduzidos e aí fica difícil. Sem falar que hoje você dá um drible da vaca, pode ser um sinônimo de desprezo, né? Para o adversário. Você não pode dar um chapéu, você não pode dar uma caneta, pode fazer nada. Exatamente. E ainda sobre o jogo, doutor, um dos melhores jogadores do Santos, que é o Diego Pituca, informou hoje que talvez não renova com o Santos. Porque ele foi içado do time sub-23, ganhou espaço, é titular absoluto e ganha menos de R$40 mil no Santos. O Santos propôs uma reforma de contrato, ele não gostou do valor, então pode estar saindo do Santos o Diego Pituca. Um outro detalhe, doutor, antes de falar do Independente rapidamente, o Zidane voltou ao comando técnico do Real Madrid. Sim. E é basicamente a mesma coisa que o Tite fez, né? O Tite saiu do Corinthians no auge, para passar um período aí de, segundo ele, experiências na Europa. E quando o Corinthians estava em baixa, o Tite chegou para ser o salvador da pátria e conseguiu mais um campeonato brasileiro. E o Zidane foi a mesma coisa. Saiu do Real Madrid com o time ganhando tudo, absolutamente tudo, e agora volta com o time destruído. Vai voltar com a moral elevada o Zidane mais uma vez. E para encerrar sobre o Independente, o final de semana bem agitado lá no Pradão, doutor, com várias situações para quem gosta de futebol ou não, né? O único detalhe, pelas imagens que nós acompanhamos, daqui a pouco o Fernando traz também, a situação do gramado do Pradão está bem delicada, viu? Dá para ver até toceira de mato alto, né? Claro que a Bezinha não começou ainda, aquela coisa toda, mas há de se tomar um cuidado ali, porque o gramado do Pradão já foi muito mais bem cuidado, né? Eu acho que uma atenção maior vale a pena. E a gente sabe que a diretoria está tendo problemas com relação à parte financeira. Por isso que fez aí a paeja, faz o jogo treino para arrecadar alimento, vem aí uma festa junina com um food truck para poder arrecadar recursos. Então, o torcedor do Galo não pode dizer que a diretoria está de braço cruzado esperando o tempo passar. Eles estão correndo, são poucos abnegados, mas estão correndo contra o tempo para poder angariar recursos. Perfeito, perfeito. Denis, e o seu pitaco a respeito desse Palmeiras e São Paulo, Denis? Primeiro que o clássico deveria ser às 4 da tarde no domingo, né? Foi uma beleza acompanhar o jogo do Corinthians, né? Às 4 da tarde. Mas como fazia não é? Tempo que não, acho que fazia não muito tempo. Horas, né? Muito tempo. No domingo. E um detalhe, desculpa, Denis, ver as duas equipes jogando com seus uniformes tradicionais, né? O Santos com a sua bela camisa listrada, que eu acho que a Inter deveria jogar com a camisa listrada igual do Santos, igual que o Ceará jogou ontem contra o Fortaleza. Aí sim, a Inter estaria muito bem vestida. Não que não esteja, mas eu já ouvi muitas pessoas dizerem que não gosta desse atual uniforme da Inter, que prefere aquele à moda antiga, o tradicional do Leão, com listras grossas. Sim, sim. Doutor, eu acho que o Palmeiras é favorito pelo elenco que tem, sempre vai ser. Mas o Palmeiras está devendo futebol. Eu vi um combo de lances do Borja hoje, de uns 3 minutos de gols inacreditáveis que ele perdeu. E ele não perde a titularidade, continua lá. Palmeiras emprestou o Papagaio para o Atlético Mineiro e esse moleque é bom de bola. Então, por que não dá espaço para essa molecada florir, né? Pagaram aí 40, 60 milhões no Borja, ele não consegue fazer gol debaixo da trave. Então, o Roberto disse que a tia Leila não interfere mais, não manda bilhetinho. Mas está difícil do Borja perder a titularidade, viu? Está jogando nada. Verdade, verdade, Denis. Muito obrigado. Para nossa alegria, volta hoje a Segundo Esportivo o nosso companheiro, nosso amigo Roberto Martins. Boa noite, Roberto. Seja bem-vindo. Boa noite, Beto. Boa noite aos companheiros, ao nosso convidado, a todos os nossos telespectadores. Roberto, deixa eu só fazer um pitaco com relação ao que você disse. Campeonato Brasileiro ruim. Espere, o ano que vem vai ser pior que esse ano. E assim vai. Eu venho dizendo isso faz uns 3 anos já. Sempre o próximo campeonato vai ser pior. A gente está vendo a base. A gente não vê absolutamente nada de diferente na base. Então, nós não vamos ver lá em cima. Né? Estamos plantando cenoura, nós não vamos colher tomate. Nós vamos colher cenoura. Com relação ao que o César disse, o manchete do César, o Red Bull querendo pagar 40 milhões. Ora, com 40 milhões, eu tento subir. Né? E se eu... Com 40 milhões eu tentar subir, pode ser que eu venda um jogador e recupere ainda e eu suba gastando absolutamente nada. Acho um absurdo. Mas gastando. Não é, Roberto, desculpa, até para você ficar ciente mais a respeito. Boa noite, doutor, boa noite, meus amigos. Há uma pressão da filial do Red Bull para que ele dispute o Campeonato Brasileiro esse ano.
Então o Red Bull tem que disputar a Série B do Campeonato Brasileiro, senão a filial acaba deixando de lado o Red Bull de Campinas. Então, por essa necessidade que o Red Bull quer comprar o Oeste, que já tem uma vaga na Série B do Campeonato Brasileiro. Em comprando essa vaga, o Red Bull formaria um dos melhores times do país. Tem várias filiais em vários países. E a única filial que o Red Bull não está na primeira divisão é no Brasil. Então, por isso que eles querem, além de comprar a vaga do Oeste, Roberto, fazer uma parceria com o Paulista de Jundiaí, para usar o Jaime Sintra como casa, né? É, e não usar mais o Moisés de Jacaré. Mas por falta de só não está por falta de investimento deles mesmo, sim, ou falta de uma programação. Agora quer a todo custo fazer esse ano. Ô, doutor, até o Roberto vai completar, faleceu o Coutinho agora. Nossa. Coutinho, 75 anos, que foi lendário jogador do Santos. Nossa, eu sou também o cantor para os mais rodados, Demétrios, né, que, daquela música Ritmo da Chuva, sim, nos deixou aos 77 anos de idade. Meu Deus. Com relação ao David Neres, que o César falou, né, telefone para o jogador, que falta de respeito, né? Quem que o jogador tem o contrato? O jogador tem contrato com o clube. Quem tem que saber da convocação do jogador é o clube. Verdade. Né? Parafraseando o Denis, quem tem que receber o fax é o clube, não é o jogador. Eu acho uma tremenda falta, né? Né? A liberação, né? Lógico, ou informando, olha, o jogador foi convocado. Tal. É o clube que tem que procurar o jogador de dando a informação, não esse imbecil aí ligar direto pro jogador. Eu acho uma tremenda falta de respeito. Beto, hoje os bastidores do Palmeiras estão fervendo. Hoje existe já uma briguinha da diretoria, alguns já questionando o trabalho do Luiz Felipe Scolari pelo que está acontecendo no futebol. A própria vitória do Júnior Barranquilla lá de 2-0 também não foi suficiente para apagar essa imagem. Agora começou a se dizer que o Luiz Felipe é muito retranqueiro, que ele espera o jogo e tal, mas o Luiz Felipe Scolari é exatamente isso daí que aí está. Né? Não adianta querer mudar, que ele não tem esquema mesmo. O esquema do Luiz Felipe é esse daí. Afora tudo isso, hoje... Voltando de São Paulo, de Santo André, no último sábado, e ouvindo uma emissora da capital que havia terminado de fazer o jogo do Palmeiras contra o Mirassol, lá em Mirassol. E um repórter disse o seguinte, que realmente já tem gente dentro do Palmeiras olhando de rabo de zóio para o Felipão. E que o Alberto Valentim, que faz uma excelente campanha no Vasco da Gama, estaria na mira dos conselheiros do Palmeiras. Isso talvez não aconteça a curto prazo, ou talvez no final desse ano aí. Pode ser que o Felipe pegue o seu bondinho. Até porque ele não tem tanta culpa assim. Para mim, o maior culpado de tudo isso é o Alexandre Matos, que não acerta uma contratação. Ele gasta dinheiro e a gente não vê as contratações dele surgindo. Com um perfil defensivo e vai esperar o quê? Que o cara joga ofensivamente? Mas olha o que... Contrata o Fernando Diniz, então, pô. Olha o que o Palmeiras gastou, né? E para mim, na minha humilde opinião, nós não temos um lateral esquerdo, nós não temos um meia e nós não temos um centroavante. Então, de tudo, fala que nós temos três times, mas nem o time principal, não falta três jogadores para mim, na minha opinião, né? Então, afora todo esse aquecimento que está no futebol, os bastidores hoje começou, hoje é eleição, hoje à noite, do conselho, do presidente do Conselho Deliberativo, Serafim Del Grande, e um tal de Silvio Mucay, que eu não conheço, parece que está no segundo mandato já, é a oposição do Gagliotti. São 300 conselheiros que votam, e dentro de tudo isso ainda existe aquele problema daquele empréstimo da Crefisa de 120 milhões, que quando a Receita pegou, né, na época era uma doação, com relação à propaganda, e parece que a Receita brecou isso daí, foi transformado isso daí num contrato de empréstimo com correção diária. Né? Então, esse contrato pode ter problema se a oposição ganhar. Se a situação ganhar, pode ser que coloque pano quente, até porque o Gagliotti já foi prestar depoimento, porque acabaram abrindo um inquérito com relação a isso, e o próprio Serafim
Del Grande, que é o atual presidente do Conselho, também já está respondendo criminalmente por esse contrato. Então, os bastidores estão fervendo também, não só no futebol, mas na política do Palmeiras. O que você acha sobre a nossa enquete? Roberto, seu pitaco também gostaria de ouvir? Eu acho que o Palmeiras vence, ele precisa vencer porque não está classificado. Né? O Palmeiras tem um jogo amanhã, né, contra o Melgar do Peru, às 19h15, pela Libertadores. E eu acho que até o final da semana ainda... Não é no Allianz? Não, São Paulo e Palmeiras é no Pacaembu. O Palmeiras e Melgar é no Allianz e no sábado é no Pacaembu, porque o Morumbi teve problema de enchente lá. Eu acho que o Palmeiras vence. Palmeiras é favorito e vence também. Muito obrigado, Roberto. A vez dele agora é Edmar Ferreira. Boa noite, Edmar. Oi, boa noite, doutor Roberto. Boa noite para os amigos da Segunda Esportiva. Boa noite, Elvis. Boa noite para os nossos companheiros. Doutor, falar sobre a Internacional, dois assuntos, né, relacionados ao Leão. O primeiro deles... A gente lamenta o que ocorreu com o ônibus, né, que levou a torcida em terror a Santo André. Né? Conversei muito tempo hoje com o presidente Renan Lima e ele me contou todo o episódio. Né? A torcida da Inter saiu daqui com 25 elementos e esses torcedores da Internacional foram deixados na porta do estádio Bruno José Daniel porque o jogo já estava em andamento, em razão do trânsito caótico de São Paulo. A delegação, né, a torcida em terror chegou atrasada para o jogo. Então o ônibus parou, os torcedores da Inter desceram e o motorista levou o ônibus a mais ou menos 5 quilômetros do estádio para que ele pudesse comer alguma coisa. Aí ele parou o ônibus num posto de combustível, desceu para comer um espetinho de frango. Nesse momento, um Palio com 4 ocupantes encostou perto do ônibus, segundo o relato do Renan. Esses 4 ocupantes desceram e atiraram pedras no vidro da frente do ônibus que levava a torcida em terror. Por sorte, ninguém ficou ferido, não tinha ninguém no veículo no momento do ataque, e não foi feito nenhum boletim de ocorrência, porque, segundo o Renan, a torcida foi aconselhada a voltar o mais rapidamente possível para Limeira, para que não houvesse um confronto entre as torcidas. E o Renan disse que a proximidade da torcida em terror com a torcida do São Bernardo e do São Caetano criou uma rivalidade com a torcida do Santo André. Mas ninguém foi identificado. O Renan não sabe quem é que... Quais foram as pessoas que atiraram essa pedra? Porque rapidamente, a partir do momento desse ato de vandalismo, os 4 entraram no Palio e foram embora rapidamente. Então a polícia escoltou o ônibus da Interror até o Rodoanel e a torcida pôde voltar para casa. Então é um episódio lamentável. O próprio Renan disse, olha, nenhum incidente ainda aconteceu aqui no Limeirão com as torcidas que vêm de fora. Todos são bem-vindos, todos assistem tranquilamente as partidas e todos vão embora para casa sem nenhum problema. Então, ele lamentou demais o ocorrido e o prejuízo, R$ 1.650. E esse prejuízo será pago pela própria torcida em terror. Quer dizer, eles viajam para todas as partes de São Paulo atrás da Inter, com a ajuda de um empresário muito bacana aqui da cidade. Se não fosse por esse empresário, essa torcida teria muita dificuldade para viajar, para acompanhar a Internacional, e agora esse prejuízo de R$ 1.650. Graças a Deus, ninguém ficou ferido, porque, olha, se uma pedra daquela pega na cabeça de um torcedor, é morte na certa, morte na certa. Sobre a Inter, o empate 0-0, o César acabou comentando, daqui a pouco a gente tem imagens desta partida, graças ao Rafael Pin, né, que fez 3 boas intervenções, a Inter voltou com 1 ponto, e mesmo se a Inter tropeçar contra a Portuguesa Santista, domingo, 19h, no Limeirão, esse jogo passou de sábado para domingo a pedido da televisão que acompanha as partidas. Se a Inter perder o jogo para a Santista, não deixará o G8. A Inter tem uma gordurinha, isso que é importante, e tem 4 pontos de vantagem para o Santo André, exatamente o 9º colocado. E vai ser o reencontro, né, do Ballardinho Wesley com a torcida leonina. A Santista venceu no fim de semana o Sertãozinho por 1-0, tem 20 pontos ganhos. E, curiosamente, doutor, se o campeonato terminasse hoje, exatamente Inter e Portuguesa Santista se enfrentariam no mata-mata. Mas a grande notícia da Inter hoje foi o interesse do Tubarão, Clube Atlético Tubarão, com o João Valim. O time catarinense quer o João Valim para a Série D do Campeonato Brasileiro. Já fez, inclusive, o primeiro contato. João Valim já recebeu essa proposta do Tubarão e ele ficou contente porque times se interessam pelo bom momento do João Valim. E eu pesquisei com este intermediário que me trouxe essa informação. O que deixou o Tubarão, assim, com o interesse do João Valim, foi a sequência de jogos dele na Inter. Eles ficaram impressionados como um treinador no futebol paulista consegue ficar 3 anos
sem ser demitido e comandar uma equipe sem jogos. Então, esse contrato com o João Valim pode acontecer após a Série A2 do Campeonato Paulista. O João Valim não iria agora. Ele terminaria o Campeonato Paulista e aí conversaria mais um pouco com o Tubarão para ver se acerta esse contrato. Agora, se a Inter subir, ela tem muita chance, porque o elenco está encorpado, o João Valim permaneceria na Internacional, estendendo o seu projeto de Série A1. Porque quando o João Valim chegou, o projeto dele era para colocar em 2 anos a Inter na elite. Logo, no primeiro ano, ele salvou a Inter do rebaixamento, no segundo ano, ele subiu com a Inter para a Série A2. Então, se a Inter subir, o João Valim permanece. Se a Inter não subir, a chance dele respirar novos ares é muito grande. Lembrando que o Clube Atlético Tubarão está na zona do rebaixamento do Campeonato Catarinense. É o time que está na posição de número 127 do ranking da CBF. Só que é um time que terminou em terceiro lugar no ano passado no Campeonato Catarinense. Na Copa do Brasil foi muito bem. Acabou sendo eliminado pelo Atlético Paranaense num 5-4. E o Paulo Silas, que é o técnico que hoje está no São Bento, começou o trabalho no Tubarão, só que perdeu muitos jogos, foi demitido. E o Gilberto Pereira, que é o técnico atualmente que comanda o Tubarão. Então, muito provavelmente, dependendo da situação do João Valim, ele pode respirar novos ares no segundo semestre. Tá bom, tá bom. Eu não sei, não. E César, trocar a Inter pelo Tubarão, com todo o respeito, não sei se seria uma boa, não. Eu tenho o mesmo pensamento que você tem. Eu não trocaria, com todo o respeito ao Tubarão, ao futebol catarinense. Claro. Mas, pô, acho que uma Série 2 do futebol de São Paulo, a vitrine, ela é bem mais favorável do que o catarinense. É, mas talvez, César, na cabeça do Valim, entre uma Copa Paulista e uma Série D do Campeonato Brasileiro, a visibilidade do treinador seria maior. Série D não muda, é um peso morto. Bom, é um campeonatinho, fajuto também. Sim. Doutor, é uma Série C também. Só para completar, sobre o Melgar, que é o adversário do Palmeiras, o Roberto Martins, amanhã no Allianz Parque, 19:15, o Melgar poupou os titulares para o fim de semana e perdeu para o Real Garcilas por 1-0. O time está na penúltima colocação do Campeonato Peruano, tem apenas um ponto ganho. O líder é o Sporting Cristal, que tem 12. Na estreia, o Melgar empatou 0-0 em casa com o São Lourenço. Então é um adversário que o Palmeiras deve vencer com tranquilidade no Allianz Parque. Tem o goleiro da equipe do Melgar é o goleiro que o Ricardo Careca, ex-técnico do Palmeiras e técnico da seleção peruana, vai contar para os dois amistosos próximos do Peru. Bom, na estatística do Avenida, que enfrentou o Corinthians, tinha o pior ataque. Verdade. Do Campeonato Gaúcho. Sim. Né? E meteu 2 em 10 minutos no Corinthians. E gozaram que o apelido do Melgar, que vai enfrentar o Palmeiras, é Dominó. Agora não me pergunte por quê, é Dominó. Por que Dominó de novo? Eu não sei, eu li lá sobre a matéria do Melgar, ele é conhecido como Dominó. Acho que quando cai todo mundo, né? Efeito Dominó. Pode ser. Muito bem, estamos recebendo hoje com muita alegria Elvis, meio atacante da Associação Atlética Internacional, participou do jogo desse final de semana também, vai falar um pouquinho sobre a sua carreira, sobre as suas atuações na Internacional. Elvis, boa noite, seja bem-vindo aqui ao nosso programa. Boa noite, doutor. Boa noite a todos da cadeira. Muito feliz. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Muito obrigado pela oportunidade. É uma alegria imensa participar com vocês hoje à noite. O Elvis, mais um cara de roqueiro que vem aqui, né? O pessoal bem alinhado. Ele tem cara de piloto, né? De Fórmula 1. Ele lembra o Fernando Alonso, o Alan Prost. Sei lá, ele lembra um piloto de Fórmula 1. Então tá muito bem. Fique à vontade. Bom, César já te perguntou, você é natural de Mato Grosso do Sul. Isso, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Isso aí. Mas não chegou a jogar, né, César? Como ele bem falou. Eu perguntei a ele se ele passou pelas equipes do Operário Comercial. Ele disse que não, né? Começou no São Paulo com 11 anos, aí depois foi para o Paraná Clube, rodando o Brasil e está aqui na Inter hoje. É isso mesmo, né, Elvis? Exatamente. Saí do Mato Grosso muito cedo, tive logo minha primeira experiência em São Paulo, no São Paulo Futebol Clube, e dali sigo até hoje caminhando e buscando aí os nossos objetivos. Ele é conterrâneo do nosso companheiro Valfrido Salve, né? Que é sim, também, né? Nosso grande Mato Grosso, Valfrido Salve de Campo Grande. Aliás, uma beira de uma cidade, né? Cidade morena, que abre as portas para o Pantanal mato-grossense. Você gosta do Pantanal, né? Ah, eu adoro. Eu, quando eu passo em Campo Grande, meus olhos orvalham, Beto. Quantos jacaré tem lá mesmo? Quantos jacaré? Jacaré eu não sei, mas falando em Pantanal, piranha tá aqui. Eu gostei uma boa do Miguel ali da horta da Antônio Meto. Ele me disse assim hoje, falou: César, tem mais onça
no bolso da tia Leila do Palmeiras do que no Pantanal Mato-Grossense. É verdade, gostei dessa. É, e o Elvis é mais um jogador, doutor, revelado pelo Desportivo Brasil. Ele fez a base no São Paulo, mas é ali no Desportivo Brasil que ele chegou aí para o Porto, passou pelo Manchester City e estava na Ferroviária jogando a elite do Campeonato Paulista e veio parar para a Inter. Que bom, não precisa falar mais nada, você já falou tudo sobre a carreira. Estamos contando o currículo dele. Estamos contando o currículo dele. Conhece bastante minha história. Obrigado. Semana que vem você volta e completa a história, então. Tá bom. César, por favor, já que ele falou tudo, vamos tentar dar um pouco mais de tempo para o nosso Elvis aqui. O Elvis, em termos de classificação, eu acho, pela matemática que eu fiz hoje, meio que en passant, eu acho que a Inter precisa mais de 4 pontos para se classificar, para bater o martelo mesmo na classificação. Uma vitória e um empate. Vocês chegaram a comentar esse tipo de coisa no elenco? De quantos pontos a Inter precisa para se classificar a outra fase? Com certeza. O nosso objetivo é classificar. Então a gente está todo o tempo pensando qual a estratégia, o que a gente precisa. A gente também buscou, a gente fez toda a matemática, acreditamos também nesse pensamento. Acredito que uma vitória e um empate já nos deixa numa posição favorável, mas a gente também está muito ligado àquilo que o regulamento nos proporciona, né? Aqueles que classificam numa posição superior têm a vantagem de decidir o confronto dentro de casa no último jogo. Então, temos o primeiro objetivo, que é classificar, mas também nos posicionar bem na tabela para ter essa vantagem na sequência do campeonato. E aí, para somar esses 4 pontos daqui para frente, molezinha? Não, é difícil, temos confrontos diretos, começamos o próximo jogo de domingo contra a Portuguesa, já é um confronto direto na tabela, mas é como a gente tem pensado sempre. A gente sabe que para classificar não necessita das 4 vitórias, mas vamos buscar as 4 vitórias porque sabemos que é importante para a sequência do campeonato. Vou falar em jogar em casa, então vamos acompanhar o último jogo da Inter no Limeirão, que foi exatamente segunda-feira de carnaval, né, César? Foi isso? Foi. Contra o Juventus. Jogo tinhoso, o Juventus veio para cá, exigiu muito da Inter. E o 2x2 foi... E foi um empate com sabor de vitória para muita gente, né? Sim, a Inter conseguiu o empate no finalzinho do jogo. Vamos acompanhar os principais lances desse jogo aí. Que gol esquisito, né? O Malcom tromba com o Adilson, aquele centroavante que era do Corinthians, do 15 Piracicaba, e que acabou tendo um problema no coração. E a bola acaba entrando. O empate da Inter, passe do Chumbinho pro Charles. Que golaço, hein? Que categoria do Chumbinho. Deixa que finalizar. Bateu com a mão, né? Sim. Escolheu o canto, olhou e bateu. Levanta. É isso aí. Um dos principais jogadores da Inter, inclusive, Charles. E aí, o César fez menção à camisa tradicional. E nesse jogo, especificamente, ainda jogou de dourado, né? Como uma homenagem aí à cidade de Limeira, também à cidade dos folhados, né? Das joias. Aí, César, a Inter de Dourado. E quem comprou essa camisa terá direito a uma paella que será servida na quarta-feira à noite, lá no Limeira Futebol Clube, com a presença dos jogadores. Vai ser um evento bem legal. Olha o passe do Gabriel pro gol do Cezinha. Cezinha que fez gol ontem na vitória do Juventus sobre o Água Santa, então, por 1-0. Sobre esse gol aí, Beto, o João Valença saiu reclamando muito de campo. Aliás, ele foi expulso após o jogo. Ele entendeu que o jogador do Juventus estava em posição de impedimento e que também teria havido um toque no momento em que o França foi tentar tocar essa bola no meio campo para o ataque. Houve um toque. Ele reclamou e entende o João Valim que esse gol foi irregular. Eu, com sinceridade, eu não estou vendo impedimento. Não, porque eu dava condição à lateral direita. Exatamente. Exatamente. Porque o que ele reclamou era um toque de mão do Gabriel. Bateu na barriga. Não houve toque. É. E ele foi expulso. Vale lembrar que a partir de junho essas regras mudarão. O toque na mão, principalmente. E bateu aí, aos 47, mão, barreira gol, também. Cruzamento, né? Do Lucas Xavier, gol do Chumbinho. Substituição, várias regras mudarão em junho. César, como você bem observou, né? A derrota não seria um resultado justo. Não. Eu acho que por aquilo que apresentou o Juventus no primeiro tempo e pelo futebol apresentado pela Inter no segundo tempo, eu acho que o empate ficou de bom tamanho para os dois, Beto. E o Juventus é um time bem arrumadinho, hein? Fazia muito tempo que eu não via um Juventus tão bem montado como este ano na Série A2. Dois times me agradam muito, o Juventus e o Votuporanguense. Acho que dois times que o Votuporanguense vai dar muito trabalho nessa reta final. E a sequência da Inter é complicada, né, doutor? Ela tem a Santista aqui, o Nacional fora, a Linense aqui e tá o Taubaté fora. São quatro adversários. Mas se você for analisar friamente, ela vai pegar três adversários que não estão no G8, que é Linense,
Nacional e Taubaté. Mas que somente pro G8, a e nem a Votuporanguense hoje está no G8, né? Tá. Votuporanguense está no G8. Chegou, é porque ela ganhou do ela Taubaté. Tirou a posição do e Bento, o Santo André, André empatou com a Inter. Tem razão. Então, dos quatro que a Inter tem pela frente, três não estão no G8. Que é Linense, Taubaté e Nacional. Vai pegar a Santista, que está no G8, e também a Votuporanguense. Não, e aí? Já pegou. E aí volta é o Taubaté na última rodada. Taubaté. Tá. Então, fecha, o último jogo aqui? Taubaté. Não, o último jogo em Taubaté. Taubaté. Aliás, eu acho o seguinte... Partiu o Campos Jordão. Eu acho o seguinte, a Inter não pode deixar para somar pontos no último jogo lá contra o Taubaté. Ela tem que ir para o Vale do Paraíba já com a classificação assegurada, na minha opinião. Não, Taubaté sempre é complicado, né, Roberto, jogar lá em Taubaté, né? Para as duas equipes de Limeira, né? Por incrível que pareça, realmente, às vezes pode estar numa situação bastante ruim, mas é difícil tirar um resultado lá em Taubaté. A Inter subiu em Taubaté perdendo o jogo. Para você ver como é difícil jogar lá. E teve aquela Série A3 com o Lelo, o treinador, que foi uma recuperação incrível da Internacional. No último jogo era só empatar com o Taubaté. Perdeu de 1-0, né? 1-0 o gol do Creedence. E aí? Aquele jogo com o parceirão da galera, e aí? Que o Gaia era técnico do Taubaté. Aquele jogo que nós perdemos, né, Denis? 5-1. Culpa da imprensa. O gol do Galo foi do americano, lembra? É. Foi 5-1. É, aí nós perdemos o jogo, né? Culpa da imprensa. Agora, um jogo que eu gosto, sempre gostei, é Inter e Portuguesa Santista, que nós teremos no próximo domingo. Aliás, o Dimar disse, é bom repetir, não é sábado, não. O jogo será domingo, às 19 horas. Eu vou tirar um peso da minha consciência, Beto, porque eu acho esse horário, não tanto às 19, aos domingos, mas às 18, eu acho que seria uma boa. Até nós comentamos na rádio essa semana que passou. Você levanta de manhã, você vai fazer sua caminhada, você vai à missa, você vai almoçar na casa da sogra, vai na casa da filha, do filho, dá uma dormidinha, tá? Toma lá umas biritinhas, dá uma dormidinha, acorda e vai para o estádio. O que você vai fazer de domingo de noite? Então eu acho que temos tudo para ter um grande público domingo à noite no Limeirão. Mas tem razão, se fosse às 6, talvez fosse melhor. Exatamente, é o que eu disse. Eu acho que uma horinha antes seria o essencial. Olha Piracicaba, Beto. 15 Piracicaba e Linense. O 15 está jogando de sexta-feira à noite em Piracicaba. 15 e Linense, sexta-feira, 4.200 pagantes. 4.200. Por que a Inter não tenta pelo menos um jogo à sexta-feira à noite? Para tentar melhorar um pouquinho a média de público no Limeirão. O doutor, a diretoria deu 5 ingressos, tá? Para a gente sortear do jogo da Inter com a Portuguesa Santista e vai ter a promoção. Para o torcedor que está nos acompanhando, até sábado, 14h, o torcedor paga R$15 pela arquibancada e R$25 pela cadeira cativa. Eu acho uma excelente atitude da diretoria da Inter, porque ajuda o torcedor também, né? Quinzão bem pago para você estar na arquibancada para assistir Inter e Santista. Nossa enquete, então, Palmeiras e São Paulo, valendo, então, os ingressos para o jogo da Inter no próximo domingo, então, às 7 da noite. É isso, César? Em Santo André, isto. Domingo às 7 da noite. Em Santo André, sábado passado, o preço do ingresso, R$20 inteira, R$10 a meia. Em 736 pagantes, time dentro do G8, na oitava posição, precisando ganhar a Internacional acima do Santo André e apenas 700 torcedores. É uma pena. Denis, e aí? Lá no Canindé, R$100 para entrar. Aliás, teve um tumulto esse final de semana de um narrador fazer o jogo da Portuguesa e o repórter, que era irmão do presidente. E o narrador começou a questionar muito a falta de qualidade da Portuguesa. O repórter começou a espinafrar o narrador e foi um tal de quem é que sobe, sua mãe não é homem. E os dois discutiram feio, o negócio viralizou nas redes sociais. A Portuguesa que não tem eleição porque não tem candidato a presidente. Jogadores indo embora. Agora a imprensa rachada ao vivo e a cores. O negócio lá não está fácil não, na Portuguesa. Né? E a Portuguesa é capaz de não cair, né? Essa vitória contra o Nacional ontem, ela passou o Sertãozinho, ela está em quarto lugar de baixo para cima, quer dizer, ela não cairia hoje. Sim, sim. Denis, a sua pergunta para o Elvis. A pergunta para o Elvis, doutor, primeiro saber se realmente é uma vantagem a Inter terminar entre os quatro para decidir em casa, né? Porque o retrospecto, Elvis, nos mostra que a Inter se dá melhor fora de casa, né? Gostaria que você falasse um pouquinho sobre esse assunto. O que, vocês, jogadores, acham? Ou pensam, né? Se já fizeram uma oração no meio do campo. Porque a gente sabe que vocês trabalham, procuram. O resultado, mas não está chegando, né? Coisas do futebol. E a pergunta, de fato, é com relação à estrutura. Você passou pela Ferroviária, e a Ferroviária hoje é um time de Série A1 do Campeonato Paulista, né? Se você pegar em questão de títulos,
não seria nenhum absurdo dizer que a Inter é maior que a Ferroviária, porque a Inter ganhou um Campeonato Paulista em 86 contra o Palmeiras, né? Mas a Inter hoje está numa Série A2 do Campeonato Paulista. É muito diferente a estrutura de uma Ferroviária que está na 1 para uma Inter que está na A2? É, a realidade nua e crua, é muita diferença ou não? É, respondendo a sua primeira pergunta, a gente sabe que o nosso histórico dentro de casa não é aquilo que a gente esperava. É, temos tido várias infelicidades. Esse gol, último jogo dentro de casa contra a Juventus, acho que foi o primeiro que eu tomei na minha vida. Um gol daquele, um bate-rebate, cair dentro do gol. Do Adilson, que geralmente é azarado. O pessoal tem vindo dentro jogar aqui dentro do Limeirão bem defensivo, bem retrancado. Temos encontrado dificuldade de penetrar essa defesa, mas eu acredito que é uma vantagem sim. É, acredito que o nosso time vai começar a fazer pontos nos momentos mais importantes e vamos usar esse fator dentro de casa no final do campeonato sim. É, respondendo a segunda pergunta sobre a estrutura... Não é. É, apesar que a Ferroviária hoje tem um recurso maior, né, por estar na Série A1, entra um dinheiro maior do Paulistão, mas não, acredito que a única diferença que tem é no estádio, porque a Ferroviária sediou ali, participou da Copa do Mundo com um estádio para treinamento, então tem um estádio muito bem equipado e moderno, mas não é muita diferença não. É, existe uma proximidade grande entre as duas equipes. Só... Ainda em cima dessa pergunta do Denis, Beto, a Inter foi campeã paulista em 86, claro que é o ápice em termos de vitória, mas a Ferroviária foi tricampeã do interior em 67, 68, 69. Só três vezes campeã no interior. Também tem. É aquele negócio, tem peso, né? É um time que representa um time na cidade. Sim. É um time na cidade, toda a população acaba abraçando. Isso. Né? Do ponto de vista, né? A gente pega a Ponte Preta, por exemplo. Hoje dá para falar que a Ponte Preta é o quinto maior time do estado de São Paulo. Mas não tem um troféu. Então, se você falar que a Inter é maior que a Ponte Preta, também não é nenhum absurdo, porque a Inter tem um campeonato paulista. A Ponte Preta não tem. Sim, sim, sem dúvida. Muito bem. Roberto, alguma curiosidade? Vamos lá, fique à vontade com o nosso convidado. Não, só saber do Elvis, em quem você se espelhou, em quem você se espelha, de algum atleta. A gente procura sempre ter referenciais, né, na nossa profissão e sempre os melhores. Para mim, eu tenho duas referências que, tanto quanto profissional e quanto pessoa fora de campo, no espelho tenho como referência muito o Kaká, é alguém que eu vejo com uma índole de uma pessoa exemplar no nosso esporte, mas uma referência acima de todas, para mim, principalmente pela sua qualidade, é o Messi. Para mim, me desculpe quem concorda, eu sou um pouco mais novo, mas para mim é o melhor da história. 2022. Faz parte, né, Edmar? Com certeza. Você gosta do Messi também? Eu sou mais Cristiano Ronaldo. Mais Cristiano Ronaldo? Eu sou mais, mas eu gosto dos dois. Eu gosto dos dois. Eu não tenho assim uma grande. Porque quem gosta do Cristiano Ronaldo não gosta do Messi. Quem gosta do Messi não gosta do Cristiano Ronaldo, mas eu gosto dos dois. Eu queria ver os dois jogando juntos. É lógico. Pô, seria imbatível, né? No time dos sonhos, os dois estariam no ataque. E ele provavelmente virá para a Copa América, né? Virar você que gosta de comprar os ingressos antecipados, aí, se ele não se machucar, né? Vamos lá. Mais fácil o Neymar machucar, né? O Messi machuca. Aliás, falar em Neymar, a Nike pode desenvolver uma chuteira com uma biqueira de aço para o Neymar. Mas isso é a minha realidade. Era isso, um emprego na fundição para ele. Porque daqui para frente, ele vai ser muito visado. Qualquer jogada que o Neymar for disputar com o adversário, os caras vão avisar o dedinho dele. Então, não será surpresa se ele, quando voltar, já com uma biqueirinha de aço na chuteira. Vai jogar de armadura. Aí ele vai reclamar muito pesado, por isso que ele não joga. Ô, doutor, minha colocação para o Elvis é a seguinte, né? Quando ele veio da Ferroviária para cá, até já tinha comentado com ele sobre isso, né? Eu achava o Elvis bastante triste, assim. Ele não estava na forma como a gente estava acostumado a vê-lo jogar. Porque contra a Inter, ele arrebentou várias vezes, principalmente na Copa Paulista. Eu falava assim, puxa vida, será que o Elvis está triste por deixar a Ferroviária numa Série 1 do Campeonato Paulista, vir para a Internacional na negociação com o Tom? O Elvis só veio para cá porque o Tom jogava na Ferroviária, foi emprestado pela Inter. E se o Tom não voltasse para a Inter teria direito a um jogador da Ferroviária. Esse jogador é o Elvis. E aos poucos ele foi crescendo nos jogos treinos, foi evoluindo. No começo do campeonato o João Valim colocou ele no banco.
E a partir do momento que o Elvis entrou como titular na Internacional, ele não saiu mais. A que deve esse crescimento seu na Inter, Elvis? Como eu tinha comentado até contigo antes, Edmar, o fato de eu sair da Ferroviária, que estava numa Série A1 e vir para a Inter de Limeira, nunca foi algo que me fez pensar em desanimar, até porque a Inter é um time de grande tradição, uma estrutura que eu conheci através de outros jogadores e sabia que me daria todas as condições de poder desempenhar o meu máximo. Eu fico muito feliz, eu sempre agradeço a Deus porque sempre me dá a oportunidade de poder trabalhar e me colocar em lugares onde eu tenho a oportunidade, e eu acredito que esse crescimento e essa desenvoltura, não só minha, mas do time, tem sido a sequência de jogos, né? O fato de cada jogador evoluir, eu acredito que sempre, quando ele tem uma sequência, quando ele recebe confiança, e toda a diretoria, a comissão técnica, os próprios jogadores sempre me deram essa confiança desde que eu cheguei na Inter, então eu acredito que esse tenha sido o maior fator. E uma curiosidade só, doutor, quando o narrador é diferente do comentarista, né? O comentarista ele fica observando o jogo, ele tem mais tempo, o narrador não, tem que estar em cima da bola o tempo todo e ver mensagem e tal. Mas o que eu percebo entre você e o Chumbinho, quando o Chumbinho está em campo, você se sacrifica mais, porque você marca mais e deixa ele à vontade. Quando o Chumbinho é substituído, o seu futebol cresce. Eu não tive ainda muita essa observação, mas eu acredito que tenha sido muito pelo fato de o Valim, quando tira o Chumbinho, ele gosta que eu vá para o meio. E hoje em dia, não só na nossa equipe, mas em todas as equipes, os dois pontos, os dois extremos, se sacrificam muito pela equipe. Então, eu acredito que se deva mais a isso, não ao fato de um estar ou não. Eu acredito que é fato da posição. Hoje o meio campo, algo que antigamente era difícil, antigamente o meio campo corria mais, mas hoje são os dois pontos que correm mais e o meio campo dá uma descansada. Sobre isso, ele estava em Santo André, o que eu percebi é o seguinte: você jogou mais de lateral esquerdo do que meia, porque as jogadas do Santo André mais pelo setor direito, e o Malcom estava sobrecarregado. E quando a gente via lá, o Elvis ajudando o Malcom na marcação. Foi um jogo atípico, um jogo muito difícil, o time do Santo André é muito organizado, e a gente entende que quando não está dando para ganhar o jogo, a gente também não perde. Então a gente sempre busca dar o nosso máximo para defender o Edmar Inter. Falou sobre o jogador triste. Um jogador na Inter que eu tenho notado, digamos assim, com a guarda um pouco baixa, é o França. O França chegou com baita de um astral, né? Para cima, motivado. E de uns dois, três jogos para cá, eu tenho notado que o França não está mais com aquela motivação, com aquela alegria estampada no rosto. Eu tenho notado isso. Você também, Edmar? O que a gente percebeu é tipo assim, ele é um cara vibrante, né? Dá carrinho o tempo todo. De uns dois jogos para cá, eu acho que a ausência dele em Rio Claro, eu acho que pesou um pouco para o França. Eu acho que ele não retomou o ritmo do começo da temporada. Mas é um jogador importantíssimo, né? O Valim conta muito com ele, abraçadeira de capitão, os jogadores o respeitam muito. Mas nos últimos dois jogos não foi o França que a gente está acostumado a ver. Mas é um jogador importantíssimo para o grupo e se a Inter subir, ele tem uma grande parcela de responsabilidade. Muito bem, muito bem. Bom, vamos seguindo aqui com a nossa segunda esportiva, lembrando a enquete de hoje. O que dá? Da Palmeiras ou da São Paulo no clássico desse final de semana? Que hora é mesmo o jogo, Denis? Às 19. São Paulo e Palmeiras? São Paulo e Palmeiras. 4:30 da tarde no sábado. Sábado. 4:30 da tarde. 19 é o da Inter. Um horário razoável. Pay per view. Então tá muito bom. Vamos seguindo aqui com a segunda. Vamos dar uma olhadinha então nesses lances da Inter contra o Santo André? Vamos dar uma olhada. Assim a gente vai comentando. O Elvis também vai falando uma outra jogada aí. A Inter que trouxe. O César tem razão. Um bom pontinho. Olha lá, demais. Já estivemos aí. Já. A gente pegou uma vitória da Inter. 2-1 de virada, gol do Fabiano Negreiro, primeiro do Eliseu, em 2002, doutor. Faz tempo, hein? E a última vez que o doutor teve aí foi gramado aparentemente queimado, contra o Galo. Mas não tinha buraco, não. Atuação brilhante dessa árbitra, hein? Gostamos. Nádia. Edna Alves. Muito boa árbitra. Vai apitar o Mundial da França no que vem. Não interferiu em momento algum no resultado do jogo. Olha lá o Maiquinho dando trabalho. Esse lance eles pediram pênalti, ó. No começo do jogo. Do Lucas Xavier em cima do Maiquinho. Olha o passe do Christian agora, ó. Olha a defesa do Rafael Pim. É o Rafael Pim. Tava com muita liberdade o Christian para jogar, né? A Inter não marcou o Christian em cima, né, César? Aliás, a Inter não tem tido sorte com camisa 11, né? Pegou o Cezinho aqui, uma fumaça. Agora pega o Maiquinho.
Outra fumaça. Primeira cobrança de falta do Chumbinho. Olha o César lá atrás, de Teletubbies. É, o Chumbinho teve duas cobranças de faltas e não foi feliz em nenhuma delas. Aí o Malcom acabou sendo desarmado. O Christian bate escanteio. O Malcom foi substituído no segundo tempo pelo PC. PC que tomou o terceiro cartão. Olha a cabeçada agora perigosa, hein? Levantamento do Dave, do Denis Neves, lateral esquerda, cabeçada para fora do Fabrício. Olha, foi a melhor chance da Inter. Olha só. Ai, Rodrigo Paraná. Olha. Olha que chance, Beto. Ai, meu Deus do céu. Muito rápido, né? Ah, o Christian dando trabalho como sempre. 30 e poucos anos, hein, Edmar? É, 39. É. E aí o Vitor Sapo bate de novo, outra defesa do Rafael Pim. Pim, quase que em cima da risca. Difícil marcar o Christian. Saída de bola ali? Não, a bola saiu. É, a gente achou também, mas foi lance legal. Reflexo do Pim. Você vê, a Inter teve poucas oportunidades. Oi. Impedimento do Vitor Sapo. Esse é o claro. Olha lá. Rafael Pinto estava muito ligado no jogo. Arrojado. Outra cobrança do Chumbinho. Bom esse goleiro também, Tomazella do Santo André, novo. Aí o lançamento pela direita. É, Matheus Santiago. Eles pediram toque de mão, mas não houve do Marquinhos. 736 pagantes. Torcida em terror presente. Sai ano, entra ano, o estádio recebendo verba pública, né? Lembra, doutor? A última vez que nós fomos? Exatamente. Tinha placa. Olha que lance. Pra todo lado. Chute cruzado, Maiquinho. Governo do Estado, prefeitura. Não chamou atenção, né? Bem lembrado dele. Muitas placas de reforma e o César informa que tem mais. Aí outro pênalti que eles pediram. Ah, nada, nada, não foi nada. E outra foi fora da área também. Primeiro, né? Nada. Uma boa chance da Inter, olha lá. É aí que eu me referi. É. Olha aí, se não bate no pé do zagueiro, essa bola do Paraná teria entrado. Aí, olha lá, tá vendo? Teria entrado. E é um campo... Aí na sequência o Charles chutou em cima do goleiro. É um campo parecido com o Limeirão, né? As dimensões, né? Lembra. É, mas já esteve muito mais bonito, muito mais... Muito embora tenha sido reformado. Mas era bem mais aconchegante esse estádio aí, Denis. A saída do Rodrigo Paraná para a entrada do Clebinho. Aí entrou esse Garré. Esse enformigou, doutor. Guilherme Garré. Aí o Malcom saiu para a entrada do PC. O PC tomou o terceiro amarelo. Eu não entendi a saída do Chumbinho do time da Inter. E saiu correndo ainda. Não entendi. Chute cruzado do Malcom. Belo chute, hein? Belo chute. O Malcom, eu acho que foi uma das melhores partidas que o Malcom fez, foi contra o Santo André. Jogou bem. Cruzamento do PC. Volante Roberto. Cruzamento do Guilherme Garreia, todas no alto, e se o Wellington ganha 2 metros de altura. É. Aí a saída do Chumbinho para a entrada do Alisson. O Alisson, eu não entendi. Olha que chance, ó, Jobinho. Só a melhor chance do Santo André no segundo tempo foi essa. Jobinho, esse e o Branco. Não, mas teve uma também aos 46. Sim. No último lance que o Rafael Pim salvou, né? O Santo André pressionou o tempo todo no fim. Olha a pressão. É, mas não foi um jogo fácil, não. O volume não. Do jogo... Jogo difícil para a Inter. O volume de jogo de Santo André foi maior na segunda etapa. Outra do Pim. Jogo é mais parecido com o jogo de A2, né? Porque tem cada jogo na A2 que o nível é tão difícil que parece jogo de Série A3, né?
Mas esse aí é um jogo... Olha que drible do Clebinho. Nossa. Essa grana tá com dor nas costas até agora. Tá, tá. Tirou a costela do lugar. Aí o lance. Olha aí, ó. Último minuto do jogo, Beto, olha. E que perigo, ele vem numa lesão. Sim. Seríssima. Não, se no joelho. Se o Pinho atrasa 2 segundos para sair, tomava o gol. Ele faria pênalti. Parece com aquele lance que o juiz deu pênalti. Não, mas contra o Água Santa, parece. Contra o Água Santa. Sim, mas não foi pênalti, viu, Denis? Não sei, mas parece, porque é mais ou menos isso aí que aconteceu da outra vez. E foi só. Um ponto na bagagem. Agradou a patota leonina. É, mas vamos saber que a arbitragem também não prejudicou, né? Você sentiu isso sim, aí também? Sim, sim. Acredito que a Edna foi bem. Foi um jogo muito difícil. A gente sabia que o Santo André ia buscar de qualquer jeito o resultado, até pela diferença de pontos que eles estão da gente. Mas tivemos felicidade e acredito que esse um ponto foi muito mais positivo para a gente. Eu acho que o nível de arbitragem da 2 esse ano está bem melhor do que a do ano passado. Duas arbitragens que me chamaram a atenção. Essa de sábado da Edna e o juiz que apitou Inter e Rio Claro em Rio Claro. Estupendos. Você sabe que eu achei que valeu a pena a Inter ter dado uma chiada quanto à arbitragem? Porque se talvez a Inter não tivesse chiado com a arbitragem, 3 lances que a gente viu, polêmicos, foram 3 lances que a gente chegou à conclusão que não houve a penalidade máxima. Mas se a Inter não tivesse reclamado, talvez um deles marca da cal. Então é bom, quem chora não mama. É uma pergunta fácil para você responder, Roberto. Você acha que isso ajuda, atrapalha? O que você acha? Eu acho que ajuda. A presença, a visita à federação, eu acho importante. Né? O prestígio mostra que o time está ali para conseguir uma vaga, para disputar o campeonato. Se tiver largado, é complicado. Agora, esse lance aí do Pink, que nós estamos falando, que já surgiu o pênalti, né? Muito embora seja relativamente comum no futebol, né, Roberto? Mas ele é muito perigoso também. A arbitragem pode dar ou não dar, aí fica a critério. Sim, não, e até parabenizar o atacante adversário, porque ele não foi em cima, né? Ele podia ter quebrado a perna do Pinho ali, né? Uhum. Ele acabou deixando a bola e pulando, realmente. E o Pinho vem de uma quantos? 6 meses? Ele ficou. O tempo de recuperação era de 8 meses. Ele voltou com 5. Ele voltou com 5. A recuperação dele foi absurda. E um ligamento cruzado. E esse lance mostra que ele não deixou nenhuma sequela, nem psicológica. 3, 4 segundos. Sim, sim, sim. Você lembra quando o Pinho estava aqui, doutor? E eu falei, olha, contra a Caldense, você saiu de forma arrojado nos pés do atacante. Foi igualzinho. Uhum. Falei, Pim, você acabou de voltar de uma lesão. Ele falou, não, se for para eu não entrar da forma como tem que ser, então eu não tenho que jogar. Eu estou 100%, estou liberado, então tem que entrar dessa forma. A gente fala muito do Pim, do Moisés, enfim, dos goleiros da Internacional. Mas é bom ressaltar, até eu o entrevistei sábado após o jogo, acho que é Denner, né? O Alex. Alex. Preparador de goleiros. Eu armei para fazer uma matéria para a Gazeta com ele, inclusive. Eu entrevistei e o parabenizei pelo trabalho que ele faz com os goleiros da Internacional. O Moisés entra, vai bem. O Pim entra, vai bem. Pô, então, parabéns ao treinador deles, né, Beto? Antes de nós irmos, então, para o intervalinho, intervalo aqui do nosso programa, o Elvis, qual que é a sensação de você olhar para trás ali nas metas e ver que tem um desses dois goleiros lá? Ajuda, né? Ajuda muito, a gente fica feliz, temos 2 excelentíssimos goleiros, o Rafa e o Moisés, têm feito um trabalho excepcional e dá confiança para a gente saber que a gente está bem protegido e que vai ser difícil alguém fazer gol na gente. Estamos aí 6 jogos sem perder e deve-se muito ao trabalho dos nossos goleiros. Porque no nosso tempo de jogar, né, César, era assim, vai, experimenta o goleiro de longe. Aí o cara experimentava, né, Roberto? Olhava para trás. Olhava para trás e falava, ai, ai, ai. Hoje. Só quem jogou com o Guli no gol sabe disso, né, César? Aliás, com todo o respeito, como é que chamava? Teve uma época que o Galo sofreu com isso, não sofreu, Denis? Com que goleiro? Com exceção do Bonan. Acho que depois do Bonan, eu acho que o Eldinho. Teve um menino também que. Tinha. Que era até, né? Eldinho. O Eldinho, difícil. Passava calafrios pra torcida. Depois do jogo da Inter, que foi transmitido pelo Sport TV, teve um repórter do portal UOL que me ligou pra pegar o contato do França, pra saber onde tava o França, né?
e passei o contato do João Vitor Fedato para pegar essas informações e também para fazer uma matéria sobre essa alternância de goleiros. Segundo o repórter do UOL passou, mentalmente ele não lembra de um time na atualidade que faz esse revezamento assiduamente. Uhum. Então, quer dizer, além da capacidade dos dois, eu também não me lembro assim de cabeça de outro time que faça esse revezamento. Começou com o Palmeiras, né? Palmeiras, ano passado, começou com esse revezamento, né? Jogava o Everton, jogava o Praia, jogava o Jailton. Durou pouco, né? E depois o Santos. Joga o Vanderlei, o Campeonato Paulista, a Copa do Brasil, joga o Everson. Essa alternância, assim, eu não me lembro. Não foi uma coisa organizada. Vamos, então, ao intervalinho. Lembrando a enquete de hoje da Palmeiras, da empate ou da São Paulo. E nós voltamos na sequência para o segundo tempo da nossa segunda esportiva. IPTU em dia, cidade melhor. O trabalho não para e as conquistas em Limeira são visíveis. Por onde se anda, tem uma realização da atual administração. Agora, foi a vez do asfaltamento da estrada do Zé do Pote e também da duplicação da via Jurandir Paixão. Agir preventivamente em obras que melhoram a qualidade de vida da população. Impostos bem aplicados, resultados percebidos. Prefeitura de Limeira, unindo forças por uma cidade melhor. Boa Vista, atendimento especializado para o seu veículo. São mais de 40 anos de experiência em Limeira e região. Trabalhamos com as melhores marcas do mercado. Nossa equipe irá atendê-lo com rapidez e eficiência. Loja 1, Avenida São Sebastião, 206, no bairro Boa Vista. Loja 2, Rua Luiz Pântano, 566, no Parque Novo Mundo. E agora você também conta com mais uma opção. Loja 3, que fica na Avenida Doutor Antônio de Luna, 525, no Jardim Aeroporto. Telefone 3446-1571. E também pelo WhatsApp 99303-9126. E para sua comodidade, também estamos em Iracemápolis, na Rua Vicente Cossenza, 286, no bairro Doutor Dimas Ometo. Telefone 3456-3933. Baterias Boa Vista. Preço justo, rapidez e tradição que você conhece. Pesqueiro e Restaurante Tatu, 21 anos de história em Limeira. Para comemorar esta linda história, o restaurante elaborou novidades incríveis no cardápio. Além dos grandes sucessos que a casa já oferece, como pintado, filhote, parmegiana, agora o Tatu tem em seu cardápio cuscuz e a moqueca mais gostosa da região. É de dar água na boca, não é? E você escolhe moqueca de pintado ou badejo. As duas são fantásticas. Traga a família para desfrutar da estrutura com tanques de pesca, playground, estacionamento próprio e um lugar com muita paz e tranquilidade para tirar o estresse do dia a dia. Reservas ligue 3441-1811. Acompanhe nossas redes sociais. Pesqueiro e Restaurante Tatu, 21 anos de história em Limeira e região. Assine a Gazeta de Limeira e fique por dentro de tudo o que acontece em nossa cidade e região, além de ficar muito bem informado. Ligue 3404-3700 e tecle a opção 2. Se preferir, acesse o nosso site www.gazetadelimeira.com.br. Venha e faça parte dessa história. Gazeta de Limeira. Tradição e confiança que você conhece. Música.
agora de um alerta total contra o Aedes aegypti. O tipo 2 chegou em várias cidades. O perigo é real e está muito perto. O risco é bem maior para quem já teve dengue e todos devem agir para eliminar os criadouros. É na água parada que o mosquito se prolifera. Faça a sua parte. Retire os pratinhos dos vasos. Limpe as calhas. Tampe bem as caixas d'água. Guarde pneus e garrafas em locais secos. São 10 minutinhos por semana. Assim, você e sua família estarão protegidos. Prefeitura de Limeira, unindo forças por uma cidade melhor. Ok, voltamos para o segundo tempo do nosso programa. Lembrando a enquete de hoje da São Paulo, da Palmeiras, da São Paulo, da Empate. Participe da nossa enquete valendo ingressos para o próximo jogo da Internacional. Meu caro César Roberto, vamos para os abraços então, vamos? Vamos. Pois não, Beto, obrigado. Eu quero mandar um abraço para o Fábio Bigre. Encontrei com ele aqui no Sempre Vale da Rua Ceará e não perde um segundo esportiva. Ele torce para a Inter e torce para o São Paulo. Fábio Birger, lá da Vila Queiroz. Um abraço pro Lite, lembra do Lite Lanches, na 13 de maio? Também, não perde um segundo esportiva. Ó, mande um abraço, hein? Abraço pro Lite do Lite Lanches. E um grande abraço pra minha grande amiga, flaneleira, Adriana Camargo Rodrigues, esposa do meu amigo Vagnão, que hoje faz aniversário. Dri, beijão pra você e felicidades, paz e muita saúde. Muito bem, manda um abraço aqui pro Antônio Ganzaroli, desculpa, Antônio Ganzaroli, lá da Vila Queiroz, diz que a Inter tem que jogar com a camisa preta e branca, pois é assim que essa é a que mais representa a torcida. Sim. Então está aqui um abraço para o Antônio Ganzaroli, lá da Vila Queiroz. Preta e branca, né? Só que não é tradicional, né? Acho que ele está se referindo àquele jogo que a Inter jogou com aquela dourada. É, deve ser também. Denis, os abraços. Doutor, um abraço para a Toninha, que fez aniversário na sexta-feira, esposa do Toninho Bacochina, palmeirense de quatro costados. Um abraço para ele, também para ela, para toda a família. E um abraço em clima de sentimento para o Geraldo Moraes, que é o pai do Lucas Moraes. Faleceu a senhora, sua mãe, né? Inclusive foi sepultada hoje. Meus sentimentos a toda a família, estão nos assistindo, não perdem um programa nosso. Que Deus possa recebê-la de braços abertos. Um abraço então para o Geraldo, o pai do Lucas Moraes. Para todos nós. Mandar um abraço todo especial aqui para Giulia Osmir Campac. Giulia Osmir Campac, lá de Capivari. Olha que legal. Está mandando um abraço para todos do programa. Está muito bom. Sou de Capivari, estou aqui assistindo vocês. Está muito bom. Pessoas muito bem informadas e entendem muito de futebol. Um grande abraço lá para Capivari, para toda a população, especial para Giulia Osmir Campac. Tá bom? Muito obrigado, viu, Julia? Roberto, seus abraços. Mandar um grande abraço para o meu amigo Bimael, corintiano aí. Ficou satisfeito com o resultado de ontem. Diz que ele gostou do Corinthians. O Lemão Bego, o Fabinho, que também não perde um programa nosso. E para o Tubarão, sempre aí nos prestigiando, mandando zap-zap. Então, um grande abraço também para o Tubarão. Tá bom, é isso aí. Edmar. Tubarão e meu comentarista de arbitragem, o grande Shark. Um abração para o Igor Sedano, para o Wagner Rodrigues, para o Tatinha Casagrande, que estão nos acompanhando, essa equipe que eu tanto gosto. Doutor, eu acompanhei ontem e tive a oportunidade de transmitir o torneio 3x3 de basquete no Volucato. E uma equipe chamada Caleprejé foi a campeã. E todos são de Limeira. Caleprejé é a inicial de cada nome de jogador. O K de Caio, o Le de Leonardo, o Pré é o Anderson, só que ele é conhecido como Preto, então ficou Pré. E o Jé, que é o Jé, que é muito bom de enterrado. Então, um abraço para o Caio, para o Leonardo, para o Anderson e para o Jé, campeões com o Caleprejé. E o vice-campeão foi uma equipe chamada Okensi. O Kennedy gosta do time Oklahoma City Thunder, gosta do Russell Westbrook, e ele colocou o nome da equipe de Okensi. Então, um abraço ao Neivo, ao Igor, ao Kennedy e o Vitor, que foram vice-campeões. Foi uma grande decisão do Volucato. Como é bom ver basquetebol, como é gostoso. 34 duplas foram inscritas nesse torneio. E o André Cardoso, que foi organizador, foi um evento muito bacana lá no Volucato. Um abração para o Ricardo Borim, que está mandando um abraço para o Elvis, é o coach da Internacional, meu amigo de infância, grande Ricardo Borim, que está nos acompanhando. E hoje é aniversário da Magic Paula, né? Para quem gosta de basquetebol, Magic Paula, rainhas. A rainha foi a Hortência, né?
mas para mim a Paula era muito melhor, mais clássica para jogar. Tinha mais classe, então concordo com você. Mandar um abraço aqui pro Claudomiro Pedro, pro Robson Bernardo, pro Celso Fotec, presidente aí da Internacional, Paulo César Catanós, Sidney Leocádio, Caio Estradioto, José Jolandir Estradioto, Solange Oliveira, o Edson Lima também acompanhando aqui o nosso programa, todos eles acompanhando a Segunda Esportiva pelo Facebook. Olha, o Paulo César Catanós é o Catanós que foi técnico da Inter. Deve estar nos acompanhando em Rio Preto, pelo que eu sei, ele mora em Rio Preto. Está morando em Uberlândia, né? Uberlândia? É, ele estava em Uberlândia. Recentemente ele estava no Rio Preto e acabou perdendo o emprego, né? Mas Robson, é um grande técnico. O Robson Bernardo é o nosso Romarinho. Romarinho. Comentarista lá da Educadora. É verdade, verdade. Um abraço para o Romarinho. Pela companhia. Valeu, Romarinho. É isso aí. Manda um abraço, Elzo. Vamos lá. Fico apenas com a minha família. Mandar um abraço para eles aí, para todo mundo que sempre está me acompanhando. É. E as fãs? E as fãs? Não, tem muita fã, não. Tem um fã. Meu irmãozinho de consideração, Rafa, esse é o meu maior fã. Manda um abraço para ele. Ah, legal, legal. Bom, estamos chegando quase no final do nosso programa, mas antes eu tenho uma informação muito importante aqui. Pessoal, um recado importante para você e para toda a sua família. Você sabia que o maior foco do mosquito Aedes aegypti está em seu quintal? Exatamente. Mas com ações simples podemos reverter esta situação. É muito fácil. Descarte ou armazene corretamente os materiais que podem acumular água. Os vasilhames que ficam em nosso quintal, guarde eles com a boca para baixo e em local seco. Pneus, latas, potes, frascos, bem como baldes ou regadores, mantenha todos em local apropriado, secos, cobertos e longe d'água. Nos ralos, coloque água sanitária. Já os pratinhos de plantas, retire ou mantenha eles secos mesmo depois de regar. A única maneira de acabar com o mosquito é eliminar as suas larvas. E para isso, precisamos que cada um faça a sua parte. Pessoal, essa rotina não leva mais que 10 minutinhos por semana. Vamos controlar o mosquito, faça a sua parte. Prefeitura de Limeira, unindo forças por uma cidade melhor. Como eu disse, César, estamos chegando quase na brincadeira. Agora tá essa mania de falar. Eu vou perguntar para você, Roberto. Tem umas coisas que eu acho. Essa história de falar último terço do campo, segundo terço do campo, primeiro terço. Te agrada essa nova nomenclatura? Facão, duas linhas de quatro. Facão enche o facão, vai não sei o quê. O que você acha disso, Roberto? Olha, eu captei uma conversa do Elvis, que ele falou, e eu sou totalmente contra. Ele acabou falando, e é verdade, né? O que mais sofre hoje são os dois ponteiros do futebol. Pô, gente, volta nesse 4-3-3. Volta, pelo amor de Deus, volta. Vai o lateral direito até o meio do campo só, dali segue o ponta. Ponta chega até o meio de campo. Eles fazem o lateral correr 100 metros. Depois ele faz o ponta voltar 100 metros. Tenha santa paciência, Beto, sabe? Fica criando nomenclatura, eles não mudam absolutamente nada no futebol. Eu vi o Chumbinho batendo duas faltas quase que do meio do campo aí. O goleiro pede barreira. Ah, vai pro inferno, pô, sabe? Alguma coisa precisa mudar nesse futebol. Alguma coisa precisa mudar, porque não dá mais para ficar assistindo esse tipo de coisa. Vamos ouvir agora o que disseram os jogadores da Inter sobre a conquista desse pontinho lá fora de casa. Acho que a gente fez um belo jogo também, né? O time deles, um time forte, né? Chegava junto todas as bolas. Acho que esse ponto aí foi suado também, né? A gente teve que correr, teve que batalhar para conseguir esse ponto. Mas a gente veio aqui para ganhar, né? Mas como, né, saímos com empate, acho que está de bom tamanho também. E eu creio que a Inter está no caminho certo, né? Não saímos do G8, né? E agora é manter. Falta 4 rodadas e a gente tem que ficar no G8 até a última rodada. Tem que ressaltar, né, eu, o Moisés, o Felipe, o Lucas, né, o Alex, que faz aí um grande trabalho também. Acho que eles são sempre estão cobrando, né, a gente, então tem que agradecer também a eles, né, no dia a dia. Né? E quando a gente entra ali, a gente tem que dar o nosso melhor, tem que fazer a nossa parte ali. Eu creio que hoje eu fiz um grande jogo também. É importantíssimo esse empate, né? A gente valoriza sempre o empate quando há uma derrota. Claro que nós preferimos ter saído daqui com os 3 pontos. Mas a gente sabia também que não ia ser fácil pelo jeito deles jogarem, né? Tanto dentro quanto fora de casa. É um time que joga fechado, eles não mudam o esquema deles jogarem.
Né? Então, nós temos estudado bastante a equipe deles, mas é uma equipe que se fecha muito. E aí é difícil de você penetrar. Tivemos algumas chances, né? Poderia até ter saído com 3 pontos. Mas o empate foi bom. Foi bom porque você sobe na tabela 1 ponto, se mantém dentro da zona de classificação e as nossas pretensões é continuar dentro da zona de classificação para passar de fase. E você hoje completando 100 jogos aí pela Inter, né? Você ficou muito feliz com isso, João? Ah, com certeza, né? A gente fica feliz, é gratificante, né? Para a gente que está no ramo, ainda mais no Brasil, que a gente depende muito de resultados. Então é sinal que os resultados estão sendo bons para mim poder continuar todo esse tempo na Inter. E eu agradeço a todos, né, que me tiveram comigo nesses 100 jogos, que eu não fui sozinho. Para mim chegar nesses 100 jogos, eu precisei de todos, né, para me manter. Então eu agradeço a torcida, a imprensa. É uma marca considerável, né, Edmar? Ah, não tem no Brasil, né? Um treinador com 3 anos no cargo. Eu estava tentando levantar, não achei assim um treinador com tanto tempo, né? Uhum. Ele foi contratado no dia 26 de fevereiro de 2016. É. Então, 3 anos no cargo. No projeto, muito bem. Denis, nós temos algumas imagens aí do Independente. Você gostaria de falar alguma coisa a respeito? É, o Galo, como eu disse, doutor, fez um amistoso, né? E também fez lá uma espécie de confraternização no domingo, né? O amistoso, o Galo venceu por 2-1, um combinado de jogadores de empresários, né? E o Parraga vai montando aos poucos aí o seu elenco, né? Aproximadamente 13 jogadores já definidos, que foram pinçados dos testes, né, que o Independente fez. Eu falei com o Parraga logo após o término da partida e o Edmar até citou a questão do Parraga não tá com cara fechada, né, pouco satisfeito. A gente observa aí o gramado muito alto, né, tá vendo? Para quem já viu o gramado Pradão melhor, né, realmente está muito alto. Mas o Parraga, a preocupação maior é com relação a esses jogadores pontuais que devem chegar, doutor. Por quê? Porque para você trazer um jogador pontual, que o Parraga precisa, sim, é preciso você ter um dinheiro em caixa para já avisar a primeira folha de pagamento, né? Então o Parraga observa aí ao lado da sua comissão técnica o jogo treino, né? E jogo treino é importante porque você pode parar, pode visualizar, pode fazer alterações, né? Então aos poucos o Galo vai se... Esse loirinho, Denis, até me permita, é o Vinícius, filho do Zé Carteiro. Ele fez um bom Campeonato Paulista Sub-20 pela Internacional e uma ótima Copa São Paulo de Juniores pelo Velo Clube. Então ele está sendo aproveitado pelo Independente. E nesse jogo é o C3 de São Carlos, é um C3 Academia, chama essa equipe. E os 2 gols do Galo foram no segundo tempo. Primeiro uma jogada de linha de fundo, o cruzamento Leonardo fez o gol. E no segundo gol, um golaço. Foram mais de 100 toques na bola até o gol do Christian. Começou no campo de defesa do Independente. Toque para a esquerda, toque para a direita, toque para a esquerda, para a direita. E aí uma jogada por dentro, o Christian recebeu na área, fintou e marcou um golaço 2-1. Ele é o artilheiro do Independente nos jogos treinos. E depois no fim o C3 acabou descontando um escanteio pela direita. O Cícero acabou aproveitando um rebote de uma bola na trave e marcou o gol. E amanhã, 10 horas da manhã, tem o jogo treino contra o Rio Claro. Aí é lá no Chimitão. Aí é o teste mais complicado, né, Denis? É, mais complicado porque é um time de maior estrutura. Tem jogadores aí, como disse o Edmar, da Inter, até do próprio Amador, como o Kaique, goleiro que já jogou pelo Abílio Pedro, e foi pensado aí nos testes, né? O próprio Wagner, que passou pela Inter, também agrada os olhos do Parraga. É um campeonato sub-23, né, doutor? Até perdeu o nome de quarta divisão ou segunda divisão. Agora, oficialmente, é Campeonato Paulista sub-23. O que eu acho que, se por um lado você dá oportunidade para os jovens aí até 23 anos que não conseguiram, né? Uma Série 1, Série 2, Série 3, mas tecnicamente também aquele jogador que acabar a Série 2, acabar a Série 3 e até uma Série 1, não sei, e não tem mercado, eles não podem jogar a quarta divisão, o que é uma pena. E aí, Roberto? Sub-23. É, o Parraga vai precisar pinçar talvez a espinha do time, né? Talvez esteja aguardando aí um momento melhor financeiramente para trazer o jogador para montar definitivamente a equipe. Porque você pinçar um plantel só em jogos treinos é muito difícil. Difícil, né, Roberto? É muito difícil. E você vai ver o jogador por
90 minutos, 45, né? Então fica difícil você pensar. E, Denis, e também... Essa fase já acabou, né? Dos testes, só para frisar. Sim, sim. Não, e depois outro... tem os amistosos, né? Não, teste que eu digo assim, as peneiras, né? Para pensar um jogador ou outro. Agora, os jogadores que chegarem serão jogadores indicados pelo Parraga. Que ele está precisando também da liberação financeira. Financeira, né? Que é o principal problema. Muito bem, muito bem. Ô César, vamos tomar uma última rodada rapidinha? Vamos. Aqui perguntas para o nosso convidado. Vamos. Ô Elvis, desses adversários que a Inter enfrentou até agora... Foram 11 rodadas, né? Qual o time que mais te impressionou? Que você pode falar, olha, esse time tem bala para chegar. Olha, até pela campanha, é muito difícil jogar em Diadema. Em Diadema, o Água Santa tem uma equipe qualificada, jogadores experientes, bem qualificados. E é um jogo muito, muito difícil lá em Diadema. Mas eu acho que... A dois hoje é muito parelha, você não vê uma equipe se destacando muito. Eu acredito que todas as equipes estão no mesmo nível. Pensando em qualidade técnica, talvez a equipe do Rio Claro também. É uma equipe que tem muita qualidade, a gente sofreu bastante lá em Rio Claro, mas eu não vejo alguém se despontando muito. Eu acredito que são as duas equipes que talvez nos apresentou mais dificuldades. Água Santa e Rio Claro. Água Santa e Rio Claro, mas eu não vejo muita diferença das outras equipes, não. Legal. Denis, para a gente arrematar... Uma pergunta que eu faço para todos os jogadores que vêm é com relação às redes sociais. Como é que você lida com as redes sociais? Se te incomoda, quando você perde, você vai para as redes sociais ver os comentários, ou não vai, esquece? Eu adotei como uma base, ganhou ou perdeu, eu nunca vou para as redes sociais. Eu busco deixar as opiniões que realmente me influenciam dentro do clube, pessoas que estão ali no dia a dia, que trabalham com a gente. Eu respeito a opinião de cada um. Eu até agradeço, porque também tem muitas pessoas que apoiam, muitas pessoas que mandam mensagens, eu sou muito grato a isso, mas eu prefiro me desligar um pouquinho, eu sou bem discreto quanto a isso e me resguardar apenas aquilo que quem está no dia a dia com a gente fala e opina sobre o nosso trabalho. Postura interessante, né, Roberto? Uma postura... Isso. Imitou o Neymar, né? O Neymar que é assim, né? Perfeitamente. Nos dias de hoje é bastante difícil, mas eu acho uma posição correta. Também faria o mesmo. É isso aí. Tem mais alguma curiosidade aí para perguntar? Você passou pelo futebol europeu, né? E a gente está questionando muito o futebol brasileiro, desde a base até o campeonato brasileiro e tal. Aliás, Roberto, só uma colocação, doutor, para quem nos escuta: o mundo é tão pequeno que o Elvis jogou, participou com o filho do Roberto, o Matheus. Em off aqui eles conversaram, mostraram as fotos. Olha que mundo pequeno, né? É. O Matheus girou a bola e o Elvis participou. Acho que era mais velho, mais novo. Paraná Clube. Paraná Clube. Exato. Qual a diferença que você vê do treinamento, das categorias de base? Você passou por Portugal e Inglaterra, né? O que você vê de diferença desses países? Essa é uma pergunta bem interessante, porque a gente hoje questiona muito o futebol brasileiro, né, sobre a qualidade, o nível do futebol brasileiro. E eu acredito que o que se deve a essa nossa crítica é o fato de todo mundo estar querendo ir para a Europa. Todo mundo sempre, a primeira oportunidade que vê quer ir para a Europa, porque entende que lá estão os melhores. E eu acredito que a maior diferença é muito sobre a consciência tática, a consciência de atleta. É indiscutível que o Brasil, a qualidade técnica é absurda e sabemos que o futebol brasileiro tem essa característica de, desde os mais jovens, sempre ter muita qualidade técnica, aquele futebol de rua. Mas você chega na Europa e você entende que... Profissionalismo. Você entende que existe ali um nível maior de consciência tática, de não só também dentro de campo, mas também fora. Equipamento. Outra influência aí absurda, você vai na Inglaterra, você vai em Portugal e o nível que eles têm, a tecnologia, todo esse modernismo, eles estão muito à frente do Brasil, os níveis dos campos, é uma outra dimensão. Então, eu acredito que a diferença está muito sobre isso, sobre essa consciência de atleta. O Brasil tem muita qualidade, mas na Europa eles entendem que você precisa ter a qualidade e você também precisa ter o seu papel. Atrelado ao profissionalismo. Exatamente. Dimar. Tudo bem. O Zequinha, um amigo meu lá de Tocantins, Elvis, mandou assim, telefonou para mim hoje e falou assim: olha, eu quero jogar na loteria esportiva, eu estava vendo o histórico da Inter aqui no Limeirão, 4 empates seguidos. Eu coloco coluna do meio contra a Portuguesa Santista ou eu coloco o comandante e ganho? Olha, eu não incentivo ninguém a jogar na loteria, mas a gente vai para ganhar.
Pelo amor, o que, que faz para ganhar em casa, Elvis? Você ainda não saboreou uma vitória da Inter em casa. A Inter faz quatro jogos que não perde aquela questão, é aquela questão do copo que tá meio cheio, meio vazio. Verdade. Uns podem olhar e dizer que a gente não ganhou, mas a gente também pode dizer que não perdeu. Sim. A gente saía seis jogos, eu queria saber também essa resposta de Mar, mas... Que eu que te fiz lá atrás, lá atrás eu queria saber essa resposta, mas eu tenho certeza que essa vitória, ela tá bem próxima. Eu entendo que vai ganhar na hora certa, e vai ser domingo. Eu vi muito torcedor falando assim, a Inter vai se classificar em sexto lugar, aí no mata-mata, ela empata em casa e ganha fora. A gente quer subir. Subindo como for, é que vale. Bom, olha, na nossa enquete deu Palmeiras com 89 votos, mas São Paulo com 74. São Paulo bem cotado aqui, César. E empate 50. Chegou a hora do São Paulo ganhar. E empate 50, você acha? Chegou a hora do São Paulo ganhar. Coração ou tá falando... Chegou a hora do Tricolaço fazer a festa com a torcida. Tem que saber, né, Luxo? Será que a dinha que ele tem pelo Tricolor? O Vascão empatou no fim lá contra o Flamengo. Verdão atropela fácil amanhã? Já que amanhã o Palmeiras ganha, 2-0. Ganha fácil. 2-0. Sem muito problema. Vamos então ao segundo. Depende do que o Cezinha falar. Quanto vai ser o Cezinha? Bonezinha, Palmeiras ganha. Ai, Jesus, Palmeirense, cuidado. Agradecendo mais uma vez a diretoria da Inter que nos presenteou com os ingressos. Luciano Martins, o primeiro, está aqui demais. Primeiro ingresso, Luciano Martins, Jardim Canaã. O segundo vai para a Vila São Cristóvão. Deixa eu pegar aqui, Roberto. Está aqui, tem mais um aqui. Então vai para Olegário Alves Guimarães Neto, lá da Vila São Cristóvão. João Kiel, lá do Jardim Ibirapuera, o terceiro ingresso. O quarto ingresso vai para Cleiton Rogério Martins, Jardim Santo André. E o último ingresso, Roberto, muito obrigado pela ajuda, vai para Tiago Francisco dos Santos, lá do Jardim Santo André. Tá certo? Muito bem, muito bom. Muito obrigado, Edmar. O que foi? Não, eu estou perguntando para o Denis, é quarta-feira, Ceará e Corinthians? Quarta, né? Agora? Depois amanhã. Então nós teremos Libertadores começando amanhã com o Palmeiras, com o Atlético Mineiro, depois o Flamengo, o Cruzeiro, o Grêmio, e na quarta-feira a Copa do Brasil, Ceará e Corinthians lá em Fortaleza, Beto. Futebol a Bangu. Para não deixar para te perguntar fora do ar, como você ouviu a entrevista do Vaguinho, César, ele contou de jogos assim com Pacaembu, com 50 mil pessoas, com Morumbi com 137 mil pagantes em um dos jogos da final Corinthians e Ponte Preta. Wagner de Freitas jogou no Atlético Mineiro e veio para o Corinthians. O Vaguinho é irmão do Play Freitas? Sim. E o Vaguinho trouxe para o Corinthians também o Romeu Cambalhota. Os dois eram do Atlético Mineiro. Vaguinho ponta direita e o Romeu ponta esquerda. O Vaguinho, que jogou na despedida do Pelé, que ele estava contando aqui, da seleção brasileira. Mas você estava ouvindo para a Jovem Pan. Aí depois eu passei a ouvir o Milton Neves na Bandeirantes. Eu adoro o Milton no rádio. Televisão não, mas no rádio eu adoro o Milton Neves. Ele estava entrevistando o Eduardo, o zagueiro que foi do Corinthians, que também jogou muitos Santos e Corinthians, né? Ah, Beto, eu tiro o domingo para ficar ouvindo Milton Neves, Jovem Pan. Eu adoro o rádio. Eu, quando eu morrer, por favor, me coloque um radinho portátil nos meus pezinhos, para quando eu subir ou descer, sei lá, ir ouvindo a rádio. Edmar, o que você acha, Edmar? Os caras do Galo, se ele morrer, não vão enterrar em Jerusalém, não. Vai subir ou vai descer? Não. Faz a enquete. Ele é tão maldoso que ele quer me jogar contra a torcida galista e não consegue. Eu não tenho nada contra o Independente. Mas se colocar... Eu não tenho nada. Mas se colocar um radinho, não pode colocar flor, tem que colocar só pilha. Mas é gostoso ouvir o rádio de domingo, né, Beto? É maravilhoso, que antecedem as jornadas, né? Eu lembro de você, falo, pô, tô aqui, doutor Roberto deve estar lá. Tô ouvindo também. Fazendo uma comida. Grande abraço, boa semana a todos. É isso aí. Denis, da Corinthians ou da Ceará, Denis? Dá um palpite aí. O Lisca doido lá, difícil, hein, doutor? Complicado, né? O Corinthians acho que passa, mas não ganha no Castelão. Não ganha, né? Agora jogos de volta? Com esse jogo burocrático e sem o Gustavo, que já disse que não vai jogar, é difícil, né? Seu destaque? O destaque fica para a torcida do Leão, né? Comprar o ingresso. Quando nós falamos da promoção que casou com o Carnaval, a desculpa era que o Carnaval vai viajar, vai para lá, vai para cá. Por que não faz a promoção num dia normal? Né? Tá aí. Então, passou o Carnaval, acho que chegou o momento do torcedor comparecer em peso, com o maior número possível de pagantes, e
R$15 é um valor satisfatório, né? Acho que dá para ir, dá para acompanhar, dá para prestigiar. Valeu, Denis, obrigado. Roberto. O Cuca Nembe chegou no São Paulo e está pedindo apenas e tão somente Roger Guedes, Tietê e Keno. É. Não é bobo, e o João, né? João Pedro lateral também. Não é bobo, né? É isso aí. Obrigado, Roberto. Edmar. Vamos lá, programe-se. Libertadores da América. Amanhã, 3 jogos, 21h30, todos. Nacional do Uruguai, Atlético Mineiro. O Galo perdeu o primeiro jogo em casa para o Cerro Porteño. Palmeiras e Melgar no Allianz Parque. Grêmio, 19h15 o Palmeiras. Os outros dois, 21h30. Grêmio e Libertar, jogo no sul do país. O Grêmio vem de um empate 1x1 com o Rosário. Na quarta-feira, 21h30, Inter e Alianza. Jogo no Beira-Rio. 19h15, Cruzeiro e Deportivo Lara no Mineirão. 21h30, Flamengo e LDU no Maracanã. E na quinta-feira, o Atlético Paranaense recebe o Jorge Wilstermann. Às 21h, no primeiro jogo, o Atlético perdeu para o Tolima 1x0. Beleza, beleza. Muito obrigado pela presença aqui no nosso programa. Boa sorte na sequência da sua carreira e boa sorte para a Inter aí. Muito obrigado, doutor. Foi um prazer estar aqui com vocês. Obrigado pelo privilégio de participar aqui. Peço, se tiver oportunidade, de convocar o torcedor aí, que o torcedor ele possa comparecer no jogo da Portuguesa. Tem sido muito importante a presença da nossa torcida e vamos em busca do nosso objetivo, que é essa vitória dentro de casa. Quebrar esse tabu aí. Com certeza, e a gente precisa muito desse apoio aí do início ao fim da torcida. Claro. Beleza, boa sorte. Valeu, muito obrigado, amigos. Tenham todos uma ótima semana. Fiquem com Deus, até a próxima. Tchau.